Mais um Anne Gabrielle Convida está começando. Semana 2 da segunda temporada, né? Gente, dá pra ver na minha cara que eu estou nervosa? Dá, né? Tá óbvio aqui. É porque hoje tem dois convidados que eu curto muito. Então eu tô fingindo costume, mas costume não tem nada aqui. Tudo bem com vocês? Adoro Tiane. Ai, eu adoro quando vocês escrevem chique assim. Acho tão bonito, tão fino. Gata, muito obrigada. Te amo, Rai Lima. Amo vocês, galera. Eu já comecei falando palhaçada, né? Porque é assim que funciona o negócio. Você vai estar no grupo do Telegram hoje? E aí, Central? E aí, equipe? Eu vou estar no grupo do Telegram hoje? Ah, não, eu não tô com eles. Não tem como, gente. Mas logo, logo. Bom, já vou falar quem vai ser o convidado de hoje. Eu já anunciei, né? Então não tem mistério. Mas para vocês que não viram o meu anúncio no Stories e chegaram aqui agora, caíram de paraquedas, o primeiro convidado vai ser Pedro Calais, da banda Lagum. Maravilhoso. Vocês conhecem Lagum, tenho certeza. Não preciso nem explicar demais. Pedro, quando estiver presente, mande um oi. Oi, te liguei pra dizer que hoje eu não vou voltar. Vai! Eu amo, é tudo pra mim. Viu? Ela não tinha visto nos meus stories. Tô falando agora pra você. O segundo convidado, então você também vai surtar. Os dois convidados de hoje são sensacionais. Tudo, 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 tudo. Ai, gente, vocês são muito fofinhos. Deixa eu ver se ele tá aqui já que não chegou o oi dele. Ah, tá aqui, sim. Tô aqui, ele disse. Ah, que bonitinho os girassóis e o raio. Será que. Vamos lá. One, two, three, go live. Eu sorrindo naturalmente. Cheguei! Olá! E aí, bom demais? Bom demais! Como tá? Você é bom demais? Bom demais, acho que a minha tela tá um tiquinho suja. Pronto. Tá mesmo, tá um tiquinho Pronto. suja. Aê, agora sim, vê sua face em Full HD. Como vai sua E aí? quarentena? Me conte. Vai ótima, cara, vai ótima. Trabalhando bastante, né? Mas tá Uhum. tudo certo. E você aí, como é que tá? Pra mim, eu também tô trabalhando bastante, viu? Eu não paro de criar conteúdo, tô fazendo bastante live aqui, né? Que agora você é parte dessa história aí das minhas lives, que a Anne Gabrielle convida pra me comunicar com os meus fãs aí, mas tá bem legal, viu? É, eu pensei que ia ser pior pra mim, mas eu tô um pouco agoniada, mas tá passando. Eu tô acostumando. Difícil, não. O marketing castiga a gente. Vai, faz live, faz conteúdo. É bem isso, passa, você tem que fazer, engajar suas redes sociais. É isso. É. A pressão. Mas tudo bem, porque eu gosto de fazer. Vai, eu gosto de fazer palhaçada, falar com os meus fãs, eu me divirto. E falar com gente nova, né? Pra quem não sabe, aqui eu tô conhecendo o Pedro agora. Prazer. Prazer. Aí vai minha mão. É, então, ontem você teve uma live, né? Com a banda toda. Eu assisti, inclusive, Sim. estava lá comentando horrores, foi tudo. Usei a hashtag. Maravilha. Vocês decidiram tocar a música da carreira inteira, né? Foi tipo todas as Sim. músicas. É, como que foi fazer essa setlist? Ah, é uma coisa que, tipo, a gente toca desde 2016, a gente tem, desde 2014, na verdade. O nosso primeiro álbum foi lançado em 2016, e aí a gente veio fazendo show, e na época o nosso repertório era cover, assim, a gente tocava bastante Charlie Brown, uns indie rock, que faz bastante, assim, fez bastante parte, assim, dessa época na música, saca? E aí a gente mesclava isso, tocava essas músicas na época. E aí a gente foi lançando músicas, e o nosso show tem só 1 hora, então a gente teve que abandonar algumas. Aí a gente foi cortando as músicas antigas, e aí os fãs mais antigos sempre cobravam, tipo, cara, vocês não tocam várias músicas que eu amo e tal. E aí a gente teve essa ideia de colocar essas músicas mais antigas no repertório da live, já que live é uma coisa mais espontânea, que você faz de casa mesmo. E aí a gente colocou esse repertório. Pois é, sempre assim com artistas, né? Quem conhece primeiro pega aquele início assim que é gostoso, que tem todas as músicas, aí depois que vai crescendo, que vocês estão crescendo, absurdos assim, e merecem. É, mas aí vai, tipo, não dá pra tocar tudo, né? Então eu super entendo seus fãs. E vocês decidiram tocar essas músicas por uma causa mó legal, né? Os seus fãs podiam contribuir pra música pela música. Conta aí pra galera Sim. o que que é isso.
O Música pela Música é um projeto que a gente criou junto com a Macaco, que é o nosso escritório, para arrecadar doações para a galera da música de Belo Horizonte, né? Musicistas e DJs que não estão podendo trabalhar durante a quarentena, porque as casas de show, os bares estão fechados, então a galera não tem como pagar as contas. Então a gente fez isso, pede dinheiro para a galera para a gente repassar para esse pessoal que não está conseguindo, né? E eu não sei se você chegou assim no início, a passar por isso, mas o início é difícil, né? Quando você não tem fãs, quando você não tem uma base, você não tem outras fontes, é só tocar mesmo, né? Então, essa galera aí, que tá precisando, a gente fez essa ação por eles. Ah, que coisa linda! Palmas para vocês aqui, todo mundo bata palma aí de casa. Mande boas vibrações. E nesse momento de quarentena, para mim é assim, eu fiquei mais criativa, por incrível que pareça. Pensei que ia ficar aqui sofrendo, mas na verdade eu consegui me inspirar para fazer várias coisas novas. Você, com a banda, vocês escrevem mais nesse momento? Ou tá tudo ruim? Era para estar escrevendo, mas eu acho que eu tô, tipo, eu tenho uma tendência a viciar no trabalho, independente do trabalho, seja no criativo, seja no, na parte mais business assim da banda, né? E eu tenho essa tendência a ficar resolvendo coisa de marketing e de coisas da banda que não são da criatividade, sabe? E eu acho que porque a gente acabou de gravar um disco que vai sair no segundo semestre, e como ele já tá todo produzido, todas as músicas prontas e tal, agora é a hora mesmo de focar nesse lado mais, sem ser do lado artístico. E aí eu não tô tão criativo mais para as músicas, eu tô mais criativo para ações, para conceitos e tal. Então tô nessa fase assim. Mas compor que é compor mesmo, tô fazendo nada. Você tá compondo direto aí? Putz. Bom, olha, eu não costumava compor. O que acontece? Eu tinha um bloqueio muito grande, assim, eu sou muito crítica comigo mesma. Eu comecei no balé, comecei no teatro musical, então é tudo assim, muito regradinho, sabe? Tipo, tenho certo e tenho errado. E eu tenho esse bloqueio, e escrevendo eu ficava tipo, nossa, mas isso tá ruim. Não, mas não vai ser tão bom quanto tal pessoa, não sei o quê. Então eu acabava não escrevendo. Nesse momento, principalmente, né, de um ano pra cá, eu comecei a me liberar mais. E agora que eu tô sozinha mesmo, que eu fico, tipo, no meu quarto, fico pensando, assim, sobre a minha vida, cara, comecei a desenvolver e saíram umas coisas que eu realmente gostei. E eu fiquei, tipo, ai, que orgulho, sabe? Fiquei muito feliz, finalmente consegui. E agora não paro de escrever, porque eu descobri aí uma coisa que eu realmente gosto de fazer. É gostoso colocar seu sentimento no papel. E eu amo cantar, né, também. Então poder cantar sobre a minha história é muito mais legal. Falando sobre minha história, você também escreve sobre a sua história? Quais são as suas inspirações? São histórias de amor? São histórias de vida? O que que acontece aí? Eu acho que nem você falou assim, sobre compor. Para mim, compor sempre foi uma coisa muito pessoal, no sentido de não copiar nada, sabe? Tipo, é claro que eu escuto as minhas coisas. Por exemplo, eu sou muito influenciado por Jack Johnson, que eu ouvi minha vida inteira. Cresci ouvindo Charlie Brown. Hoje em dia eu escuto bastante Stick Fingers, que inclusive eu fiz a live ontem com a camisa deles. É a minha banda preferida, assim, do momento. Mas o que me inspira a escrever, assim, é muito de focar em mim e, tipo, no meu estilo, sabe? Criar a minha linha de composição, usar as palavras do jeito que eu quiser. Hoje a gente lançou uma camisa, não sei se você já viu, mas eu tenho uma camisa escrito Seja Maneiro, com E no final, Seja. E a galera fala, mas isso tá errado e tal. Só que, tipo, não existe certo e errado, sabe? É a arte, é o jeito que eu quero expressar, é o jeito que eu quero criar. Então eu fui criando essas linhas assim, e eu acho que quanto mais você é sincero e mais você vai na sua linha, você vai gostar do que você faz, e logo as outras pessoas que estão vendo também vão gostar. Então acho que esse que é o segredo da parada. Olha a dica aí, maravilhosa para todo mundo que tá começando, quem já tá no meio também, que não sabia disso. Eu peguei a dica, inclusive. Vamos lá, vou anotar aqui e fazer aqui depois. Maravilhosos. E que nem a gente falou um pouco antes, vocês estão crescendo demais, tipo, demais mesmo. A gente pode ver, assim, eu fui vocês há um tempo atrás. E depois, logo uma semana depois, vocês estavam abrindo o show do Shawn Mendes. Gente, o que que rolou? Como que foi isso? Me conta essa experiência. Cara, foi muito doido. Você foi no na áudio? Sim. Sim. Tava lá.
Esse show foi o primeiro show da abertura da nossa turnê. E aí a gente foi fazendo alguns assim. E a turnê começou no meio, né, de 2019. E aí foi chegando lá para outubro, sei lá, 2 meses depois daquilo, a gente recebeu o convite para abrir os shows do Shawn Mendes aqui no Brasil. E foi muito louco, porque a gente nunca tinha tocado em estádio, a gente nunca tinha tocado para esse número de pessoas, e acaba que rolou uma troca muito grande ali, com os fãs do Shawn Mendes que abraçaram a gente. Eles esperavam outras pessoas para abrir, né? Porque tem essa parada, tipo, ah, eu quero que o artista que eu gosto abra show, essa outra pessoa abre o show e tal. E rolou isso muito com a gente, só que a gente foi muito abraçado assim pela galera e foi uma experiência incrível. Teve um momento do show que eu falei, galera, acende a luzinha, e tinha 30 mil pessoas no estádio e 30 mil pessoas acenderam a luz do celular. Bicho, bizarro. Experiência mais louca que eu Caramba. já tive assim no palco. Cara, eu imagino. Eu nunca vi 30 mil pessoas com as luzinhas, mas a questão das luzinhas é muito legal. Muito Eu já vi legal. no. Quando tava no Rio de Janeiro, como é o nome daquele espaço mesmo? Vivo Rio. No Vivo Rio foi onde eu vi as luzinhas e foi tudo, então eu nem consigo imaginar 30 mil pessoas, gente. Deve ser uma Não, coisa isso bizarra, assim. E, meu, bizarro, uma bizarro. pergunta um pouco clichê aí. Mas qual a sensação de você ver que, tipo, você começou pequenininho e agora tá crescendo, crescendo? Tipo, é uma coisa que você esperava como ser rápido, assim? Porque, vai, de 2014 pra cá, não é muito tempo assim, né? Às vezes demora, demora, demora. Cara, acho que eu esperava assim, porque eu me considero uma pessoa intuitiva e eu sempre joguei para esse lado assim, tipo, a música ia me jogando para os caminhos certos, sabe? E acaba que essa expectativa ia criando. Não foi, a nossa carreira não foi do nada, ela bluf, não estourou do nada, sabe? Claro que tiveram pontos muito fortes, por exemplo, com a música Deixa, que foi a primeira que foi para as rádios, a primeira que muitas pessoas conheceram a gente, mas tudo sempre foi degrauzinho, então acaba que eu já ia criando essa expectativa, tipo assim, cara, se todo dia, toda semana acontece uma coisa boa e a minha intuição tá me levando para isso, eu já criei essa expectativa de acontecer o que ia acontecer, mas de fato, a gente começou do zero. A gente lançou uma primeira música e aí começamos a fazer show e tocar cover, tocar a música dos outros, e a gente juntava dinheiro para pagar as gravações dessa música. A gente não tinha empresário na época, a gente não tinha escritório, e a gente foi montando nossa estrutura, a gente foi montando nossa rede de contatos. Então é muito gratificante chegar aqui nesse ponto que a gente está agora e falar, cara, a gente fez muita coisa com as próprias mãos, saca? Isso é muito foda. Cara, imagino, meu, que delícia. E eu amo Deixa, né? Eu não conhecia vocês também antes de Deixa, eu conheci lá. E eu lembro que eu falei, cara, que música incrível. E eu acho que, tipo, na época eu escutava muita música internacional. E, tipo, de uns tempos pra cá que eu comecei a escutar bastante música nacional, que eu peguei um gosto, assim, diferente. Mas na época eu não escutava muito. E foi uma das poucas músicas, assim, nacional que eu escutei. Eu falei, cara, que música delícia. E eu comecei a escutar sem parar, Deixa. Foi uma delícia. E eu comecei a acompanhar vocês depois disso, porque incrível, de verdade. É, eu Muito adoro obrigado. curtir as músicas, tudo incrível. É, e os clipes de vocês também, eles todos contam uma história, assim, não é um negócio jogado assim, ah, eu vou fazer uma coisa aqui com cara de bonitinho e sair. Tipo, vocês realmente fazem, como que vocês criam esse conceito? Como que a banda toda entra em um consenso? Isso é muito difícil, né? Porque são cinco caras, cabeça dura. Eu sou muito cabeça dura e eu tenho Dinha diária que rola, né? Importante ter. Aí voltou. Puta, eu dei uma travada aqui, foi mal. A galera tá ligada, a Normal, internet normal, aqui em casa é muito acontece. ruim. Então, a gente sempre tem esses impasses assim, mas todo mundo tem um foco que é fazer acontecer um clipe, né? E a gente no início tinha uma pegada muito de humor, assim, sabe? De fazer coisas engraçadas, e o nosso conceito ia para esse lado. E aí, de uns tempos pra cá, a gente tem tentado fazer coisas diferentes, tipo, ah, vamos contar umas histórias pra galera entender mais um pouco do que a música se trata e fazer a música. Fazer o clipe complementar o que a música tá falando, e essa tem sido a nossa garra, assim, o que a gente tem dado mais raça, para não perder essa essência nossa, para continuar fazendo ma mais a nossa cara possível, manter o humor, mas também fazer alguma coisa tipo, que não seja arte pela arte, né? Não é simplesmente chegar lá, tacar e filmar qualquer coisa. Ah, justo. Eu gosto assim, quando tem um conceito por trás. Sim.
E qual foi o clipe que você mais gostou de fazer? Telefone. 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 É. Por quê? Não sei se você conhece, você já viu o clipe de Telefone? Não vi o clipe, mas eu vi a música. Depois dá uma sacada no clipe. É, quando a gente estava bem no início, era em 2016 ainda, a gente fez um show pro aniversário de uma produtora de vídeos. E eles falaram: a gente não tem dinheiro para pagar vocês, mas a gente pode dar um clipe para vocês. E aí a gente foi e fez o show, e alguns anos depois eles deram um clipe de Telefone para a gente. E quem fez foi o Stélio. E ele é um amigo nosso que tá com a gente na estrada, filma, produziu várias coisas com a gente. E a gente fez sozinho, tipo, eu ligava para casa das pessoas que moram aqui perto, tipo: ô, você tem uma casa com uma piscina legal, posso usar sua piscina? Pode. Aí ligava pro meu tio: aí, tio, me empresta aquele seu carro antigo, tal, tá, empresta. Aí ligava: ô, vó, você tem várias roupas barangona, me empresta aí pra fingir que eu sou um mafioso. Então foi uma coisa muito feita na raça e ficou muito bem feito, assim, ficou um humor muito peculiar, é muito, muito legal esse clipe. Depois dá uma sacada. Agora eu preciso assistir esse clipe para ver a roupa da avó, a piscina do tio, o carro velho do não sei quem. Preciso ver. E você falou que você tá lançando um segundo disco, né? Você falou isso, É o foi? terceiro. Terceiro, errei. Então, você tá Isso. lançando o terceiro. Me dá um spoiler desse disco aí, por favor. Cara, esse disco vai vir muito legal. A gente produziu as músicas de uma maneira muito leve, assim, fazendo o que a gente queria, no sentido de letra, nos arranjos. A gente estava muito solto e a gente lançou a primeira música, né, que é Hoje Eu Quero Me Perder. E a gente veio com essa música, assim, uma pegada meio final dos anos 90, anos 2000 ali, aquelas bandas pop gostosa pra caramba, que era divertido. Gosto. E a gente veio com essa pegada, assim, tanto na estética, na imagem, né, quanto no quanto nas músicas também, na musicalidade. E é isso que a gente tá se inspirando, assim, pra esse novo álbum. Incrível, gente. Ai, tô ansiosa agora. Eu começo a falar com a galera aqui na live e aí eu fico, tipo, curiosa demais. Eu começo a pesquisar depois. Então, se eu te stalkear, nem estranha. Nem sei o que eu vou começar a olhar. Depois eu te mando umas músicas aí pra você sacar. Pelo amor de Deus, mande. Juro que eu não mostro pra ninguém. Demorou, demorou. Incrível. E agora tem um monte de pergunta de fã. Tipo, um monte mesmo. Então, eu vou fazer um monte. Qual foi a música que você mais gostou de escrever? Telefone. Telefone foi uma música bem legal de escrever também, Chama porque telefone de todas as formas, então. Telefone de todas as formas. Cara, em Telefone, eu morava num prédio que tinha um produtor de sertanejo. E eu tava começando com a banda. Aí esse produtor de sertanejo, ele chegou pra mim e falou assim: cara, eu tenho uma artista aí e eu tô precisando de umas músicas sertanejas pra ela. Eu sei que você escreve outras coisas, mas se você tiver alguma música aí que acha que a gente possa aproveitar ou que você possa compor pra ela, me fala. Aí eu cheguei em casa e já com isso na cabeça e comecei a escrever uma música, né? Comecei a escrever Telefone, e ela é uma música que é cheia de sacadinhas de sertanejo, assim, tipo, eu tô recebendo ligação de um telemarketing esperando que seja a pessoa que eu gosto, e o telemarketing costuma vender planos, né? E eu falo: eu vou chorar se tentar me vender algum tipo de plano que não seja o meu com você. Então é uma música que tem, tipo, várias sacadinhas, e ela é própria pro sertanejo. E aí eu cheguei pra galera da banda e falei assim: gente, eu escrevi isso aqui pra um produtor de sertanejo, ele vai passar pra uma artista. O que que vocês acham? Os caras começaram a rachar de dor de barriga da música. E aí eu consegui convencer eles de gravar a música. E a gente gravou numa versão que não era sertaneja, obviamente. E ela é minha preferida por causa dessa história. Nossa, eu imagino o rolê que foi falar. Então, não quero mais dar essa música pra artista, pode ser minha? Eu nem cheguei a mostrar, eu nem cheguei a mostrar pra ele. Eu gostei tanto que eu fiquei com ela. Eu nem falei nada. Ah, eu fui esperto. Arrasou. Mó sucesso, adoro. Próxima pergunta de fã: como que você descobriu a sua paixão pela música? Uma pergunta profunda essa. Ah, a paixão pela música demorou a vir, porque eu não ouvia muita música assim até meus 15 anos eu não ouvia música. E eu comecei a ouvir música por causa de Charlie Brown. A primeira vez
que eu tive contato com o Charlie Brown, uma amiga minha que mora em Niterói, me convidou para ir no aniversário dela lá e o rolê seria ir no show do Charlie Brown. E aí eu baixei a discografia inteira do Charlie Brown, fui ouvindo no carro, né, das 6 horas de viagem até lá. E eu ouvi todas as músicas. E aí eu cheguei lá, já sabia cantar algumas e fui no show. E era uma energia muito maluca da galera pulando e se empurrando. E acho que a minha paixão pela música veio ali, que a música, além do áudio, né, além do que você escuta, é muito de atitude ali, de como se veste e de como as pessoas se portam no show. Acho que o show é uma coisa muito importante, assim, para transmitir a energia e tudo que a pessoa quer passar, além da letra, além da música. Então foi aí que eu me apaixonei pela música e comecei a prestar atenção em música, porque antes eu só ouvia e falava, ah, legal, sei cantar um refrão, sei fazer isso e tal. Mas a paixão veio assim. Eu super acredito nessa coisa do show, porque eu, Anne, eu amo show, de verdade. Tipo, às vezes eu não conheço artista, mas eu falo assim, tem show, eu vou. Porque eu amo a energia de show, eu sinto a mesma coisa. E estar no palco, pra mim, assim, maravilhoso. Eu amo cantar pras pessoas, porque a energia, sei lá, parece que é mais forte ainda quando você tá ali no palco. Então é uma coisa maravilhosa. Você não sente falta do palco nesse momento, não? Cara, sinto muita falta, mas eu tava sentindo muita falta de ficar em casa também. Porque a gente tava num batidão aí que a gente nunca parou, realmente parou de fazer show. A gente ficava no máximo uma semana, 2 semanas sem fazer show. E agora a gente tá tipo 2 meses sem fazer show. Então eu sinto que isso tá me fazendo um bem, porque você também. Você parava pra pensar, você pega vários vícios de show, né? Tipo, quando você tá num batidão, você vai pra uma cidade e aí na outra cidade parece, sei lá, eu pelo menos às vezes tenho isso, eu acho que as coisas estão meio no automático e tal. E eu sinto que quando você dá uma pausa, você pensa sobre o show e, tipo, faz tudo refletindo, sabe? Você sai desse piloto automático e você curte de verdade. Você não tá ali só sorrindo, e aí, não sei o quê. Então, eu gosto de sentir a parada e acho que essa pausa vai ser importante para eu voltar com os shows fazendo mais sentido. Ah, isso é muito real, você falou aqui de mim. É. É, pra mim também é assim, porque às vezes, tipo, ou é show toda noite, ou tipo, já fiz muita coisa, aí tem um show, tô viajando demais. Realmente, às vezes você chega ali no palco e, tipo, às vezes você até pensa, tipo, meu Deus, o que eu tô fazendo, né? Parece que seu corpo tá fazendo e você nem pensa mais pra fazer. Então, realmente, quando você dá um break, assim, você senta, se acalma e você lembra do que. Pô, tá no palco é tão gostoso, e você vive mesmo. Depois que você volta pro palco é muito mais legal mesmo. Isso É acontece, isso. eu espero que eu possa sentir isso de novo depois dessa quarentena, não aguento mais. Eu sinto falta de Também. cantar, eu tô fazendo um monte de live cantando, um monte de nada, fiz uma até agora. Mas eu fiz uma live cantando, porque eu tava com saudade de cantar pras pessoas também, então tô fazendo um monte de coisa assim pra eu poder cantar, né? Sim, É, sim. a gente já tá chegando no final do nosso tempo, mas eu vou fazer algumas perguntas, que 7 minutos dá. Vamos lá. Dá. Como que nasceu a banda? A banda nasceu depois que eu postei uma música no Facebook, e até então não tinha banda, e várias pessoas começaram a compartilhar assim do meu ciclo de amizade, da minha escola, e chegou até um promotor de uma casa de shows aqui de Belo Horizonte, e ele falou: "Cara, esse som é muito legal, você podia fazer um show aqui e tal." E eu sempre, tipo, eu te falei do Charlie Brown e tal, eu sempre gostei assim de banda, sou inspirado por banda. E aí eu não queria fazer um show solo e convidei meus amigos, né, que eu sabia que tocavam, e a gente se reuniu para ensaiar as músicas e compor mais e tal, e a gente formou a Lagoon de primeira, né? Todo mundo aqui era vizinho, a formação inicial. E esse nome vem inclusive por causa de uma lagoa que tem aqui perto, que é onde a gente dava nossos rolês quando a gente era jovem. Então surgiu tudo aqui perto. Nossa, dá pra fazer um filme com a sua carreira, Dá você pra fazer sabe, um né? filme. Com a carreira de vocês, dá pra escrever um livro, fazer um filme, fazer muita coisa aí. Dá. Tomara que a gente E. possa fazer. Sim, vai ser muito legal. Eu tenho certeza que vai ser sucesso, porque, meu, a história é muito engraçada. Engraçada não, mas, tipo, interessante. É... E. Alguém perguntou aqui o um negócio. Vou ler, porque eu não decorei essa pergunta. O álbum inteiro, Coisas da Geração, é literalmente sobre coisas que nossa geração vem passando. Como é para você ser tão novo e poder passar mensagens importantes e questionamentos para os seus fãs através da música? Que pergunta longa, fã. Nossa, já me perdi.
Então, eu entendi agora que o fã escreveu. Por isso que eu falei, como que eu vou falar isso, meu povo? Vou ter que ler. Basicamente, ele perguntou que o álbum Coisas da Geração fala coisas sobre a nossa geração. E você sendo tão novo, como você se sente, tipo, podendo passar essa mensagem com a sua música? Entendi. Então, acho que na verdade não é passar uma mensagem, é simplesmente contar sobre a minha vida, né? Contar sobre as minhas experiências, sobre o que eu tô sentindo. Então, para mim, isso é natural, sacou? Isso é, tipo assim, é tirar isso, tudo que eu vivi, tudo que eu passo, tudo que eu penso, tudo que eu reflito e passar para as pessoas. Então, além de ser natural, é um alívio, assim, né? De não ter essas coisas só guardadas para mim. Por mais que eu converse com meus amigos, com a minha família, com a minha terapeuta, eu acho que é importante para mim e é da minha natureza transformar isso em arte, saca? Então, é muito natural. Total, eu sempre falo que criar é inerente a qualquer artista. Tipo, quando você realmente ama, não tem como. Você às vezes pensa em, tipo, parar e tudo, e você não consegue. Você tem que criar o tempo inteiro. É meio que, tipo, mantém a gente vivo, que mantém a gente feliz. Então é muito importante isso, real. E pra gente encerrar, porque a gente só tem mais 4 minutinhos, última coisa, manda uma mensagem aí pra galera que tá começando. Fala alguma coisa pros seus fãs, diga o que você quiser, seu espaço agora. Demorou. Queria primeiro te agradecer pra caramba pela oportunidade. É muito bom estar trocando essa ideia aqui. Sei lá, é bom falar, a gente lembra do que a gente é, o que a gente faz e por que a gente faz, né? Muito obrigado, seu trabalho é maravilhoso. Eu que E para os agradeço, nossos amigo. fãs, e para os nossos fãs, para os meus, para os seus, para todo mundo, se eu puder passar alguma coisa, autenticidade, assim, para quem está começando a trabalhar com música, quer trabalhar com música, autenticidade é essencial, a gente ser fiel ao que a gente é, porque a gente tem que gostar do que a gente é, e assim a gente fica mais forte e mais decidido com o que a gente quer. Então é isso, façam do seu jeito. Você também, cara, vai escrever suas músicas do jeito que você quer, porque tem certeza que é maneiro, me manda, inclusive, quero sacar. E é isso, gente, todo mundo que acompanhou essa live aqui, muito obrigado, beijo para vocês, tamo juntasso. E é isso. Muito obrigada, Pedro. Foi muito legal falar com você. É bom escutar Valeu esse tipo de demais. artista também, porque, meu, me inspira, assim, tipo, também meio que tô começando, assim, faz muito tempo que eu tô aqui, mas eu comecei muito novinha, então ainda tem muita coisa para aprender. É muito bom escutar isso e espero que vocês tenham gostado aí, galera. E tô ansiosa para as novas músicas. Me manda, por favor, que eu quero escutar de verdade. Muito obrigada por todas as músicas que você fez também, porque, cara, sempre escuto. Adoro ficar, tipo, sabe, enquanto estou fazendo minhas coisas aqui, eu deixo vocês tocando ali. No fundo, é uma delícia, me relaxa total. E é isso. Muito obrigada. Curta sua quarentena, tente Obrigadíssimo. curtir sua quarentena. Você E é também. isso. Se cuida, viu? Tamo junto, você também. Tamo Valeu. junto. Beijo. Falou. Beijo. E fomos de Pedro. Essa foi a live com ele. Gente. Olha, cada pergunta de vocês que é engraçado quando chega as perguntas de fã. É uma pergunta assim, ó, pá! Um toroço de pergunta. Aí eu fico tipo, meu Deus, como que eu vou fingir que eu não tô lendo isso? Aí eu fico assim, ó. Mas eu amei falar com ele. Artista, né, gente? Quando é artista, artista, tipo, você vê, cara, você vê. De verdade. Ele cria real com as histórias dele. É inspirado.